Pessoal, vamos andando. Não podemos estar muito longe. Não dá pra dormir mais um pouquinho? Tá acontecendo alguma coisa estranha. O que é isso? Terremoto! Não, pior! É um batedor de grama! O que deve ser isso aqui? Não sei, mas espero que o morador tenha se mudado. É o buraco de uma lombricos terrestres. O quê? Minhoca. Dorme nesta época do ano. Tá bom, pode ir. Agora, deixa eu fazer um cálculo aqui. Será que é uma serra elétrica? Não, parece mais nosso cortador de grama. Tome, desliga esse negócio! Tome! Tome! Para! Para! Tome! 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 1, 2, 3, tome! Tome! Eu acho que estaremos a salvo aqui. Hey guys, come on. Me não solta! Vem daqui! O Nick deixou eu cortar. Quando esteve com o Nick? Esteve com ele hoje de manhã? Não, foi ontem. Me desculpe, eu não queria ter atrasado tanto assim. Tudo bem, querido, tudo bem. Vai pra casa agora. Passe pela casa, assim é mais seguro. Mais seguro. E meus pais eram estranhos.